em 31 de 12 de 2021, o saldo de recursos do FAT no BNDES era de 347 bilhões e 300 milhões de reais. Vambora direto ao que te interessa. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva aí. O que você está esperando? E compartilha isso aqui, porque isso aqui é informação de utilidade pública. E a gente vai fundamentar tudo. Tá legal? Vambora direto ao que interessa. A primeira coisa que eu quero colocar para vocês é isso daí. Olha isso. BNDES reabre programa de garantia para MEI, micro e pequenas e médias empresas, na segunda-feira, tá? Olha aí, dia 19, vamos lá, olha aqui, ó. Na próxima segunda-feira, dia 22 de agosto, o banco vai fazer um comunicado e olha aqui, ó, programa emergencial de acesso ao crédito. E adivinha quanto eles vão gastar? Coloca aí para mim. Quanto eles vão gastar? Bota aí nos comentários. Quanto? Isso, 22 bilhões de reais. Agora deixa eu te dar uma informação rápida. 2022, isso aqui é relatório técnico financeiro. Tá, olha, projeções de receitas do FAT, do Fundo de Amparo ao Trabalhador. É Fundo de Amparo a quem? Ao trabalhador. Olha aqui, ó, no ano de 2022, o abono salarial dá quanto? Fala para mim. Quanto é, não dá para aumentar mais do que eu já aumentei aqui, quanto é o abono salarial em 2022? Está aí, 21,8, 22 bilhões. E quanto o BNDES vai emprestar? 22 bilhões. Ah, Giovanni, o BNDES vai emprestar o dinheiro deles. Será? Vamos entender? Tá bom. O fundo do, olha aqui, ó, o patrimônio do fundo é constituído principalmente pelas aplicações compulsórias no BNDES, provenientes dos 40% da arrecadação anual do PIS/PASEP. Essa parcela é chamada de FAT constitucional. Calma aí, Giovanni. Calma aí, Giovanni. Corta para 18. Você está dizendo que o BNDES agora, nos 45 do segundo tempo para a eleição, vai abrir uma linha de crédito emergencial de 22 bilhões de reais e que esse dinheiro, Giovanni, veio do FAT e que eles vão emprestar 22 bilhões para microcrédito aleatório e que o meu abono salarial dá 21,8 bilhões, Giovanni. É isso mesmo, mas não acabou por aí não. Mas, Giovanni, olha só, eles têm direito lá, é 40%. Vamos ver o que a Constituição fala sobre o abono salarial? Dos recursos mencionados no caput, que é o recolhimento das contribuições PIS/PASEP, no mínimo 28%. No mínimo, calma aí, pensa comigo, volta aqui rapidinho e a gente já está encerrando. Calma aí, se eu tenho que pagar abono salarial anualmente e está faltando dinheiro para pagar abono salarial, eu não tenho que dar 40% para o BNDES, eu transfiro o mínimo de 28%. Por que que eu vou transferir 40% para o BNDES se o trabalhador aqui tá sem receber abono salarial? Não, Giovanni, porque a prioridade da lei é para dar dinheiro para o BNDES. Vamos ver? Estou na lei 7998 de 90, que cria o Fundo de Amparo ao Trabalhador. Vamos ver o que diz? É instituído o FAT, vinculado ao Ministério do Trabalho, para custeio de quê? Vamos ver? O dinheiro aqui, ó, emprego, destinado ao custeio do quê, gente? Do programa de seguro-desemprego, pagamento de abono salarial, financiamento de educação profissional e tecnológica e desenvolvimento econômico. Pera aí, vou botar, não coloquei para vocês, perdão. Tá aí, vamos lá. É instituído o FAT. Para quê, gente? Para quê? Pagamento do abono... Aqui, ó. Vamos lá, custeio do seguro-desemprego, pagamento do abono salarial, financiamento de programas de educação profissional e tecnológica e desenvolvimento econômico. Vem cá, qual é a prioridade do FAT? Pagar seguro-desemprego,
pagar bônus salarial, capacitar os trabalhadores e, por último, colocar dinheiro no BNDES. Mas parece que a prioridade não é o trabalhador em nenhum sentido. Aí você fala, Giovanni, mas olha, não tem que pagar anualmente. Gente, o que a gente está pedindo aqui, olha só o que diz o parágrafo 3º do artigo 239. O mesmo artigo que fala dos 28% para o BNDES. É assegurado o pagamento aí, ó, de um salário mínimo anual. É assegurado o pagamento de um salário mínimo anual. Ninguém aqui está pedindo favor, presidente da República, ministro da Economia, infeliz, ministro do Trabalho, sabe, dissimulado. Todo mundo aí parece que não tem braço. É João sem braço. João sem braço. Desculpa a expressão, mas é uma expressão popular. Todo mundo dissimulado. Trabalhador tem direito a receber o abono salarial anualmente. Os caras pegam o dinheiro do abono salarial para emprestar. Fomento, programa de fomento, linha de crédito, emergencial, cacete. Emergencial é o dinheiro do trabalhador que vocês estão usando aí, BNDES. Emergencial é o trabalhador que trabalhou o ano todo para receber o abono salarial que está na Constituição e, ao invés de passar o mínimo para o BNDES, passa 40. Aí você fala assim, poxa, Giovanni, mas olha só, tudo bem, cara, mas o BNDES, Giovanni, você tem que entender o seguinte, o BNDES pode só ter os 22 bilhões, então é melhor fomentar a economia do que passar o dinheiro para o trabalhador. Eu fiz o seguinte, falei, sabe de uma coisa? Deixa eu consultar aqui no Google, saldo do FAT no BNDES. Quanto é que tem no BNDES, gente? Seu trabalhador, seu. Isso aí. Em 31/12/2021, o saldo de recursos do FAT no BNDES era de 347 bilhões e 300 milhões de reais. 347 bilhões de reais. Mesmo o BNDES desgramento, governo infeliz, mesmo que você gaste 20 bilhões para emprestar para microcrédito emergencial, mesmo que você gaste 21,8 bilhões para pagar o abono salarial ano base 2021, te sobra dinheiro para enfiar aonde você quiser.